Boa tarde, sétimo ano 3 da escola Elvira Sardá da Silva. Aqui é o professor Marcelo, tá? Então, eu estou gravando esse vídeo para explicar para vocês a atividade referente à quinzena do dia 1º de dezembro a 18 de dezembro. Informando que essa atividade tem como objetivo a fixação de conteúdo, tá ok? Então, vamos lá. Bom, responda as questões consultando o seu LDI e pesquise também no site que já está ali, né? O site que é o solinguainglesa.com.br. Então, o site já está ali, na atividade para que vocês possam clicar e acessar o site e pesquisar também. E no seu próprio LDI, tá? Do terceiro e do quarto bimestre. Vamos lá para a primeira questão? Bom, ela está o enunciado da primeira questão em inglês, mas eu botei a tradução ao lado. Leia, primeira questão, leia o texto e preencha os espaços em branco com a forma apropriada do verbo be, tá? Então, essa é a primeira questão. Segunda questão, a mesma coisa, todas as questões eu botei o enunciado em inglês e a tradução do lado, tá? Então, a segunda questão, leia as frases e complete-as com is ou Harry, tá? Então, tem as frases ali, você vai completar corretamente, tá certo? Terceira questão, sublinhe a melhor opção para completar as frases. Então vocês vão pegar e vão sublinhar. Você tem duas opções ali que estão em negrito. Então na letra A, você tem na frase as opções que estão em negrito ali. São duas. Uma das duas é a que está correta, tá ok? Ou é was ou Harry, tá? Uma das duas está correta, tá? Então vocês vão sublinhar ou circular, tá ok? Número 2, número 4, desculpa, tá? Ó, eu vou ler aqui a tradução. A questão está enunciada em inglês, conforme as demais, e eu vou ler a tradução aqui. Pauline está entrevistando sua avó, senhora Bell, é o nome da avó de Pauline. Complete a conversa com o verbo estar no passado. Então você vai completar a conversa que está ali, tem um espaçozinho, uma linha ali sublinhada para você completar, tá ok? Conforme eu já falei para vocês, tá? Vocês podem pesquisar no site solinguainglesa.com.br, que já está ali o link do site, né? Na própria atividade, você pode digitar e acessar, e no seu próprio LDI, tá ok? Então, professor Marcelo, desejo uma boa atividade para vocês e muito obrigado pela atenção. Valeu!